代だったんだ。北海道だけじゃない、日本にはブラジルへ行かなきゃならないような貧しい人たちが山ほどいたんだよ。でも筋ってもんだべ。ブラジルならいくら人手があっても足りないそうだ。高飛燕は景気がいいから働く人間の給金もいいべ。3年働いたら日本へ帰って広い畑変えて家も建つくらいの稼ぎになるっちゅうんだから。本当だべか。中ちゃんにはこんなブラジル移民募集のチラシに書いてあること信じてるわ。本当にそんなうまい話があるのかね。まだそんなこと言ってるんか。ブラジルは日本みたいなちっこい島国とは何もかも桁が違うべや。ブラジルは一年中夏だ。一年中働いてみれ、渡航案内通り3年でお大臣様だわ。したけどお前一人ならいいが、ブラジル移民は家族で行くっちゅうのが条件だべ。子供らにはどんなに緩くないことか。私は平気だ。はい。
Pois, depois de papai não estar mais aqui, a gente dá muito valor a ele, dá muito valor ao estudo que ele deu, à educação que ele deu, né? E que Deus dê um bom lugar para ele, para minha mãe, para meus dois irmãos, né? E obrigado, papai e mamãe. Graças a Deus, eu acho que nós tínhamos pai e mãe. Pode ser não muito assim participativo financeiramente para a gente, mas eu acho que deixou um caminho que a gente pudesse batalhar, lutar e vencer. É isso que é. Obrigado. Mamãe também, uma mulher muito vitoriosa, muito lutadora, né? Criar esses 12 filhos não foi nada fácil, porque hoje as mães para criar um ou dois filhos sofrem pra caramba. E minha mãe criou 12 filhos, nos trancos, no barranco, mas estamos aqui, vivo, saudável, né? E sempre rindo. Papai, mamãe, muito obrigada. Que Deus tenha dado um bom lugar para vocês, tá? Ela tinha esse lado artístico, né, de ensinar a dançar, sabe, de começar a ler português dentro do navio, ensinar todo mundo, dar à luz a 50 anos de criança, ela foi parteira. Então foi uma mulher preparada para a vida, para trabalhar para a vida, apesar de ter sido mimada dentro da família dela. E ela tinha lado, esse lado racional, porque ela sabia que tinha que os filhos estudar, e eu me lembro também, todas as broncas que eu tomei para estudar, como era ruim para estudar, ela era mais rigorosa que o papai, né? Ela era um terror em cima da gente. Mas é porque ela queria preparar a gente para isso. E hoje, realmente, a gente tem que entender. É o que eles nos passaram, né? De levar uma vida, embora pesada, de uma forma mais leve, ou de encarar diferente. E eu acho que isso é um legado deles para a gente.